Não dá para ver nada que falte uma luz. Mas conseguem ouvir o barulho da chuva. Faz aqui um Bom dia, quarto dia de viagem. Alerta amarelo, chuva. Uns 130 km por fazer. E é isto. Não. Quarto dia de viagem. A preocupação com o temporal não me deixou ter o descanso merecido. Acordamos cedo de forma a tentar apanhar uma aberta no tempo e esperávamos pelo menos ter uma partida secos. Da Sertã até Mora tínhamos a certeza de que iríamos apanhar água, mas quanto mais cedo arrancássemos, melhor. Etapa 4, não é? Já vamos a rolar, sair da Sertã, a ver se o céu se aguenta durante mais uma horinha ou duas. Era bom, não é? O que é na Melrissa? Melrissa é o centro geodésico de Porto Galé. É subir? Por supuesto. E se eu subir, dás-me um figo? Sim, se te doi um figuito. Um figuito. Carinho, um figuito. Ah, gracias. Para os aguaceros, São Pedro. É bom, não é? Paisagem. Certé. Fomos apreciando as paisagens enquanto era possível. Os primeiros quilómetros quase que nos fizeram sentir que ia ser um dia tranquilo. Sabes quanto é que vamos subir agora, Primo David? Vais subir o que desceste. 9 quilómetros, quase 10. Vamos só subir 441 metros. É ali, é quase um monte junto, assim à pressa. Com sacos de lixo improvisamos proteções para algum do equipamento. Fomos também pensando em alternativas para a noite, caso a chuva não nos desse tréguas. De qualquer maneira, se a gente conseguir ficar lá no bangalô... Melhor. Melhor, melhor, melhor. Eu também prefiro isso. Esta subida dura, e dura, e dura. Parece a que fizemos ontem. Aqui a passar uma tableta que diz Praia de Fernando Aires, fundada, São João Peso. Foi nessa praia que tiveste? Eu já vou em autopilot. Quem é que fez isto a subir? O furo. Com as chuvas da noite, a beira da estrada rapidamente se tornou num depósito de detritos. Tive o primeiro furo da viagem. E precisamente no momento em que começava a chover. Onde é que tens estas câmaras? Oh. Já tínhamos visto à mão. Mas depois guardas. Sim, sim, sabe, sim. Eu troquei de câmara de ar, o Primo David troca água às azeitonas. E tivemos que mudar um pneu à pior hora possível, que foi quando começou a chover. Chover tanto. Ficamos completamente ensopados e gelados. Está vento também. Era o que se previa para Abrantes. E é o que nos está a calhar na bucha. E o furo calhou na pior altura. Encontrei aqui uma oficina à beira da estrada, já o senhor já me encheu o pneu com um compressor, menos mal. E vamos ter que nos fazer à estrada, isto não vai parar de chover. Vamos ver se conseguimos fazer a Nacional 2 assim. Apesar de nos ter enchido o pneu, não nos sentimos bem-vindos. Talvez pelo medo de dois estranhos ali no meio do nada, mas, sem convite para nos abrigarmos na sua oficina, decidimos então tentar a sorte à chuva. Durante alguns momentos foi difícil aceitar a ideia de que se calhar teríamos de cancelar a viagem, uma vez que a previsão para os próximos dias não era nada favorável e não nos sentíamos em segurança com esta chuva toda. Vamos ao centro de Portugal. O marco geodésico
que marca o centro de Portugal. E tenho que subir aqui umas picadas valentes. Ah, pois tem. Ai! Chegamos ao centro de Portugal. O centro do país está todo lixado. Estamos a carimbar aqui no topo. Epá, e vamos seguir caminho. Porque sol não vem. A roupa secar também não vai. Vamos ter que nos obrigar nesta missão inglória que o São Pedro nos deu. Aqui a senhora deu-nos umas camisas para nós vestirmos aqui por baixo só para nos aquecer. Esta senhora foi uma santa. Deu-nos um cafezinho, deu-nos roupa quente e agora vamos seguir a viagem. Chegamos a Vila de Rei, com rajadas de vento e um frio do caraças. Se uns têm medo, outros têm generosidade e nos momentos mais complicados deram-nos a coragem que era precisa para continuar. Não desistam, disse a Mafalda, que nos ofereceu duas camisas e um café quentinho a cada um. Foi esse gesto que nos manteve quentes durante mais alguns quilómetros e fomos assim enfrentando a Nacional 2. Mais uma subida, debaixo de chuva. Pelo menos a subir não tenho frio. Estou a tentar interiorizar que o resto da Nacional 2 vai ser feita assim. É um balde de água fria isto. Não é um balde, mas a água é fria. Outro furo. Brincar comigo, esta. E parecia que todo o azar do mundo se tinha unido contra o nosso objetivo. Estava a ser uma verdadeira prova física, mas sobretudo mental. Queríamos seguir, mas parecia ser impossível. Segundo furo resolvido por agora. Andei um ano inteiro de estrada, nunca tive um furo na bike. No pior dia da minha vida, andar de bicicleta debaixo d'água, furo duas vezes, em 40 km. Mas há esperança ali ao fundo. Conseguiram ver o azul? Vamos ver, vamos ver. Quase em Abrantes. Aí eu espero não ter mais furo nenhum. Parece mesmo que vamos apanhar melhor tempo. No dia que partimos para Chaves, a previsão para hoje era de 30 graus. Nunca pensámos que ia mudar tanto a previsão do tempo e não viemos prevenidos. Vamos tentar encontrar aqui o carimbo em Abrantes. É ali à frente. Ok. Agora voltamos a ter mais trânsito aqui. Onde vínhamos carimbar em Abrantes? Na relógio do Johnny. Pá, está fechado. Está fechado. Se carimba. E estamos fora da rota à procura de uma loja de bicicletas ou de um senhor que repara bicicletas, porque achamos que é boa ideia eu comprar mais uma ou duas câmaras de ar. Porque até eu reparar esta só quando chegar a mora. Se tenho mais algum furo, acaba-se a coisa. Encontramos. Tenho que deixar esta e leva outra. Uma luz ao fundo do túnel. A chuva tinha acalmado e vimos um céu azul no horizonte. Estávamos em Abrantes e o pior parecia já ter passado. Mas quando a esmola é muita, o pobre desconfia. Não nos quisemos entusiasmar muito com as previsões do tempo e fomos pensando numa solução para o almoço. É aquela toca do lobo, lembra-te? Se calhar é aí dentro do
Vamos à procura do almoço. Daqui a 7 km. Se estiver aberto, é lá que paramos para comer. E ganhamos agora outra vida, porque... céu azul. Oh, é o primo a dar-me um figozinho. Diz que me portei bem, outra vez. Já me dei duas camaradares, estou a trabalhar bem. Que remédio! E por fim o sol. O corpo aqueceu finalmente e as roupas foram secando com a deslocação do ar e pela companhia do nosso amigo que agora brilhava lá no alto. As paisagens começavam a mudar uma vez mais. Se quiserem metê-la bem, é aqui na bem posta. Que é que se põe? Como deve de ser. Que bem que se estava na bem posta. E também se deve comer bem, portanto vamos comer aqui à toca do lobo. Já vamos de barriga cheia e agora é só pedalar e umas retas por aí fora até chegar a Mora. Esperemos nós. Tínhamos um plano de emergência, caso estivesse a chover ainda aqui, que seria... ficávamos em Montargil, cortávamos um bocadinho a etapa de hoje, ficávamos em Montargil sem ser no Parque de Campismo em Mora e depois no outro dia tínhamos de fazer mais 20 km. Mas aparentemente está tudo a correr bem agora, sem chuva, vamos até Mora, vamos manter a etapa. Eu a dizer ainda ali que agora era só retas. Pumba, mais uma escalada. A culpa é do Silvano Lourenço. Estávamos ali a ler os posts da malta, as respostas às nossas partilhas da viagem. O Silvano está sempre a dizer que é a descer. Daí até ali é sempre a descer. É sempre a descer, é. Toma já mais uma nos queixos. Pelo menos é a última escalada prevista aqui no GPS. 4. Esta é a quarta de 4. Isto é grande. Depois de a meterem bem aqui na bem posta, assim que a tirarem, levam logo com esta subida. 3 furos, terceiro. O meu primo anda-me aqui a furar os pneuzinhos. Apanha-me distraído a almoçar. Tal, mais um 3. Achas bem? Só em furos hoje estás-me a sair muito caro. Sério? E aqui assim, nestes preparos já pararam 3 carros. A gente é que mandou seguir. Já houve 3 aqui a parar. 3 furos num dia. Fogo. Já estive a tentar reforçar alguns buracos no pneu, com remendos e bocados de camaradar. Agora preciso de encontrar uma área de serviço, uma bomba, uma coisa qualquer, para poder pôr mais pressão no pneu. Este foi sem dúvida o dia mais longo da viagem. Chuva, frio e agora mesmo com o sol, um terceiro furo mesmo antes de começarem a aparecer as gigantes retas que se estendiam por longos quilómetros dali para a frente. E já fizemos mais de metade da Nacional 2, já percorremos metade do nosso país. Quem diria? Já estamos a seguir placas a dizer Montargil e faltam 3 carimbos, mas um deles à partida não iremos carimbar. Portanto, vamos fazer carimbo em Montargil e depois em Mora e descansar. Hoje merecemos, parece que foi o desembarque da Normandia, que foi uma guerra toda a manhã, com o tempo e connosco próprios. Já vamos com 90 km. Começa-se a sentir o acumulado destes 4 dias. Há certas imagens que não precisam de ser acompanhadas de palavras, porque dizem tudo.
cansados, mas determinados em concluir a nossa etapa. Chegamos a Montargil ao meio da tarde e decidimos que merecíamos uma bela noite de descanso. Com receio de que as trovoadas voltassem, seguimos o plano B, que era dormir num bangalô e esquecer a montagem da tenda para esta noite. Faltam 21 km para Moura. Uhul! Chegamos a Montargil, à barragem. Isso quer dizer que vamos carimbar e eu vou beber uma mini Sagres enquanto o meu primo olha para mim assim estupefacto. Ah, como é que ele bebeu aquilo tão rápido? Afinal, está tudo fechado para férias, mas o primo David conseguiu descobrir onde é que mora a menina que carimba as coisas e foi bater-lhe à porta. Este quarto dia foi uma prova de fogo à nossa resiliência. Muitos teriam desistido, onde achamos crucial seguir em frente. Seguir em frente por nós e pelos que estavam a torcer pelo nosso sucesso. Em toda a viagem nunca precisamos tanto um do outro como neste dia. E sem o meu primo ali teria sido assustador tudo o que enfrentamos. A união faz a força. E embora sozinhos por vezes vá mais rápido, conseguimos cá chegar. Tivemos quase para desistir. Juntos, vamos sem dúvida mais longe. Já temos onde dormir e, para não montar tenda, vamos ficar num bangalô. Porque merecemos ali o número 3. Amanhã. Malta, ficamos neste bangalô. Esta é a nossa casinha para hoje. Algum conforto e também receio que chova de noite. Não queremos estar a montar tenda. Temos dois quartitos simples. Aqui uma cozinha. E é isto, malta. Vou ter que ir dar uma vista de olhos à bicicleta, fazer umas afinações, meter óleo e preparar tudo para amanhã, para a quinta etapa da Nacional 2. Não dá para ver nada, que faltou a luz. Mas conseguem ouvir o barulho da chuva. Faz a chuva. Lâmpada, já veio a luz. Não, não é o direto, é para mandar para elas. Se dá alguma lâmpada. Também há osgas à porta da casa. Pumba! Próxima etapa, Mora, Ferreira do Alentejo.